Beleza, rapaziada? Pra vocês que tem dúvida como retirar esse som original aqui, ó, sempre com a espátula de plástico para não marcar o painel. Começa por aqui por baixo, ó, na alavanca. Pode puxar que é fácil. Depois não puxa assim não, que você pode quebrar esse botão. Vem em cima e desencaixa ele em cima. Desencaixou em cima aqui. Desencaixa aqui também. Desencaixou, eles pulam, tá vendo? Isso aqui eu já desmontei, só tô botando pra vocês verem. Aqui tem parafuso. Aqui também tem esses parafusos. Tirou. Você vem aqui também, ó, com uma espátulazinha de plástico. Ele pula. Tá vendo? Pode puxar que não quebra. É uma presilha muito forte. Tirou, pronto. Cheio de parafuso 7. Você vendo? Com a espátula. Desencaixa todinho. Tá vendo? Mesma coisa aqui, parafuso. Desencaixa. Tem os parafusos aqui. Tem uns aqui também para tirar esse painel de cima. Tirou o parafuso, é só puxar. E por último, puxa isso aqui. Tá solto o som original. Beleza, rapaziada?